Deus, parece que na aventura de hoje vai dar super ruim com o bebê Homem-Aranha e com o bebê Sonic. E eles vão acabar prendendo a mulher Hulk dentro de uma jaula. Fica no vídeo até o final pra ver essa doideira. Ai, eu acho que gostei dessa foto. Eu vou levar como lembrança. Tu tá vendo óculos, é? Ai, tu tá vendo óculos? Não, é uma foto. Você não tá vendo? Tá assaltada. Assaltada. Passa tudo, passa tudo, não, passa não, tudo. Não, por favor, por passa favor, tudo. Passa o silicone, passa o silicone. Não, não. Passa o silicone. Não. Ai, meu Deus. Não atira. Aqui mais fundo. Libera. Solta ela. Solta ela. Sai daqui. Sai daqui. Corre, meu bandido. Corre, meu bandido. Aqui é o Homem-Aranha. O Ali Caraca. Ele tem superpoderes. Ele fugiu, Homem-Aranha. Você me salvou. Nossa, que isso, gatinha. Obrigada. Relaxa. O Homem-Aranha tá aqui pra salvar donzelas indefesas como você. Ai, poxa vida. Ah, que isso? Para com isso. Te amo. Olha só, muito obrigada, você salvou a minha vida. Olha, mas o herói chegou. Eu cheguei super rapidinho. Sonic, oi, Sonic. Toma. Não briguem, não briguem. Peraí, não tinha alguém assaltando você, She-Hulk? Eu vim te ajudar. Pois é, mas eu já salvei amigo ela. Me salvou. Olha só, eu tô muito agradecida. Como que eu posso ajudar? Eu preciso agradecer de alguma forma esse ato maravilhoso. Ah, pode. Você acabou de salvar a minha vida, isso. Poxa. Olha só, você pode fazer um bolo pra mim, né? Pra ele, eu não sei. Um bolo? Uhum. Eu faço, eu adoro fazer bolos. Eu quero outra coisa. Outra coisa? O que você quer, Homem-Aranha? Eu quero que você prenda a praga do meu filho, que eu não aguento mais ter que cuidar daquela criança. Meu filho também tá com dele, daí eu quero que você cuide dele, mas a creche, assim, prende todas aquelas pragas numa jaula, faz uma armadilha. Só não quero ver aquelas crianças na minha frente de novo. Eu quero ter paz, mulher Hulk. Meu Deus, o Homem-Aranha é meio estressado com os filhos dele. O meu eu jogaria só num prédio. Não, olha só. Caramba. Como você salvou minha vida, eu vou cuidar do filho de vocês, tá bom? Pode deixar comigo, eu vou ensinar eles a ter bom dia. E vocês podem tirar o dia livre, sem crianças. Olha só que magnífico. Enfim, um dia só com o meu amigo Homem-Aranha. E eles devem ser uns anjinhos. Vou ter um dia só com você, Homem-Aranha. Meu Deus. Vamos curtir. Sem crianças. Toma, maromba. Danilo Gentili. Vambora, agora já vamos curtir. Cadê a nossa babá? Acho que ela foi em Beverly Hills rapidinho comprar um salto. Ela fez um salto alto pra ficar mais bonita na noite. Sim, eu acho muito bonito, menina, com salto alto. E você? Eu não acho tanto, não, porque ela fica mais alta que eu. Não ri, cara. Só porque eu acho você elegante. Eu acho elegante com vestido e salto alto. Parece que ela é uma rainha de Buenos Aires. Olha lá quem tá chegando. Chupa que é de uva, ô verdinha! Cadê ela? Cadê?
Ué, cadê eles? Ah, ele tá ali, ele tá ali, né? Ah, não, não, eu tô me matando no banheiro! Ah, não, essas crianças, eu preciso pensar em alguma coisa. Ai, mãe, chega aqui, bebê Sonic. Chega aqui, ela tá lá no banheiro e você sabe a entrada secreta do banheiro, né? Eu preciso respirar, eu preciso pensar em alguma coisa pra acalmar essas crianças. Pera, eu preciso pensar, deixa eu ver. Calma, vou subir em cima. Eu já sei. Eu acho que eu vou prender eles numa jaula, né? Eles não vão conseguir fazer mais esse tipo de trollagem comigo. Ela falou que vai prender a gente numa jaula. Agora, pera. Sim. Tô com um pouquinho de dor de barriga. Pera. Quem vai prender numa jaula sou eu. Aí eu falei que ia prender numa jaula. Oh!